Tocha. Recarga Music. Já lhe tinha dito pra ele parar com essa brincadeira. A conversa dele todos sabemos não é verdadeira. Sou amigo dele, lhe digo na cara, sou da bandeira. Homem que é homem, não maltrata a mulher dessa maneira. Ele não tem noção, está sempre boiado, se mete em macongo, ele é que está errado, pois lá no cubico, quer que engana a mulher, porque homem que é homem, não maltrata a mulher, ele não é homem, se não é homem, ele não é homem, se não é homem, ele não é homem, não é homem, porque homem que é homem, não maltrata a mulher. E sei que quando ele está no café com os seus amigos, lhe dá castigo. Deixa ela com seu juízo, conselho do amigo, tu és independente, mulher tu és valente, tu és muito linda e não tens que sofrer, porque homem que é homem não maltrata a mulher. Mm-hmm.